Sejam muito bem-vindos para mais um vídeo do canal. Eu sou o Everton Ramos e hoje vamos aprender corinhos, aqueles corinhos para você abrir o culto, enfim, para vários períodos do seu culto, ok? Vamos lá então. Primeiramente eu quero agradecer, né, a nossa irmã Aparecida, né, que prontamente nos atendeu, né, cedendo este livreto de corinhos abençoado, né? Mas beleza. Vamos lá, pegar na tonalidade de sol maior aqui, ó. Apenas três acordes, prometo facilitar. Vamos ter o dó maior também. E vamos ter o acorde de ré maior. Somente esses três acordes. O ritmo vai ser esse aqui, ó. Desce, desce, sobe, sobe, desce. Desce, desce, sobe, sobe, desce. Pão. Vou fazer essa velocidade moderada, mas depois você pode acelerar, tá bom? Vamos então começar desde o culto hoje, vai ser maravilhoso, e seguindo. Então acompanha aí, beleza? Vamos lá? O culto hoje vai ser maravilhoso, porque Jesus vai derramar o seu poder. Ser maravilhoso, porque Jesus vai derramar o seu poder. Derrama, Senhor, derrama sobre nós o seu poder. Derrama, Senhor, derrama sobre nós o seu poder. Hoje nós vamos sair daqui alegres, porque Jesus vai derramar o seu poder. Hoje nós vamos sair daqui alegres, porque Jesus vai derramar o seu poder. Derrama, Senhor, derrama sobre nós o seu poder. Derrama, Senhor, derrama, Senhor, derrama sobre nós o seu poder. Caminhando eu vou para Canaã, caminhando eu vou para Canaã, caminhando eu vou para Canaã. Oh, glória a Deus, caminhando eu vou para Canaã. Se você não vai, não impeça a mim. Se você não vai, não peça a mim. Se você não vai, não peça a mim. Oh, glória a Deus, caminhando eu vou para Canaã. Não importa a igreja que tu és, se aos pés do Calvário tu estás, se o teu coração é igual ao meu, dai amor. E meu irmão serás. Dá-me a mão e meu irmão serás. Dá-me a mão e meu irmão serás. Deus mandou a cura de almas da vida. Agora eu vou alegre anunciar que Deus está curando neste lugar. Conta pra Jesus aonde é a sua dor. Ele é o remédio, confia no Senhor. Não se desanime com a sua cruz. Tu precisas, conta pra Jesus. Não se desanimes com a sua cruz. O que tu precisa, conta pra Jesus. Jesus convida pra com ele viajar. É uma viagem que eu não posso rejeitar. Viagem longa, é muito longa, mas é Jesus que nos manda viajar. Viagem longa,
é Jesus que nos manda viajar. Ele veio aqui, morreu na cruz pra nos salvar. O Evangelho mandou anunciar: tem água viva, tem pão da vida, tem uma mesa para o salvo saciar. Tem água viva, tem pão da vida, tem uma mesa para o salvo saciar. O poder de Deus é fogo para queimar pecado. O poder de Deus é fogo para queimar pecado. Você entra neste fogo, meu irmão, você vai ficar transformado. Se você entra neste fogo, meu irmão, você vai ficar transformado. Fé mais fé, amor mais amor. Quem não tem, peça ao Salvador, pois sem e sem amor não pode agradar ao Senhor. É isso aí, pessoal. Se você gostou, deixa o seu comentário aí, deixa o seu like, se inscreva no canal e ative o sininho das notificações. Bom, tem muitos outros coríntios que a gente poderia, né? Mas o vídeo ficaria muito longo, né? E também algumas formas de cantar diferencia, ok? De região para região e tal. Mas tá aí. Se te ajudou de alguma forma, compartilhe o vídeo, beleza? Eu facilitei o máximo os acordes, apenas 3, mas dá para incrementar com mais acordes, né? Estamos no campo harmônico de Sol maior, tem o Mi menor, tem o Lá menor, tem o Si menor, que a gente pode colocar, beleza? Um grande abraço e até o próximo vídeo.